Alô, papada. O prata da casa Pontes é o nosso convidado no programa deste sábado. Vamos relembrar uma das grandes vitórias do Juventude diante do Flamengo no Maracanã, no Campeonato Brasileiro de 98, com participação direta do atacante. Papo Online, sábado, 11 da manhã, na TV Papo by Bitcom. O teu nome, querido.